A máquina de lavar, muitas vezes na hora da centrifugação, ela começa a fazer um barulho enorme, parecendo um avião. Eu trouxe aqui um mecanismo de uma máquina de lavar para servir de orientação, para entendermos como é gerado esse problema na máquina de lavar. Temos aqui um mecanismo de uma lavadora e vamos observar aqui o eixo. Nessa ponta do eixo, onde é preso o batedor, o agitador da roupa. E ele gira nos dois sentidos, horário e anti-horário, no momento da lavagem. Aqui temos o tubo. Esse tubo ele gira juntamente com a ponta do eixo no momento da centrifugação. E é nesse momento que é gerado o enorme barulho. Observe aqui na ponta do eixo, as suas ranhuras, o que acontece com a ranhura com o espaço do tempo. Ela se deterioriza, se estraga, fica comprometida, fazendo com que o próprio agitador ele fique falso. Na hora de lavar, não lava a roupa 100%. E aqui temos na ponta do tubo um retentor. Esse retentor, juntamente com o retentor inferior que fica preso no tanque da lavadora, eles podem se estragar. E de que modo acontece esse processo? Tanto o excesso de sabão, o excesso de amaciante e uma falta de manutenção, aquela manutenção periódica que é indicada no manual do fabricante, ou muitas vezes se não tiver o manual, no próprio site do fabricante ele tem as dicas de manutenção periódica que se faz com água sanitária para ir diminuindo, que não se acumule muito a crosta, não forme a crosta, que é formada muitas vezes com excesso de sabão, ou um pano de chão que é posto, ou roupa com terra que é posto na máquina, juntamente com sabão e o resíduo do amaciante vão formando crostas e acaba danificando esses retentores. Quando danifica esse retentor aqui interno do tubo, a água começa a descer pelo interior do tubo, pelo eixo. E quando danifica esse retentor que é preso ao tanque da máquina, a água começa a pingar, se espalhar, muitas vezes molha pelo chão. Então, uma dica é procurar sempre o uso ou um sabão, se for líquido, muito concentrado, fazer uma diluição, uma prévia diluição, se a máquina não tiver um diluidor automático, diluir o sabão, o próprio amaciante, para evitar que aconteça esse dano. A água começa a descer, danifica o rolamento ou os rolamentos do mecanismo e a máquina começa a ficar barulhenta. E a tendência, quando surge esse barulho, ela ir progredindo, esse defeito ir progredindo para outros sintomas. Então espero ter dado uma dica legal aí, como fazer uma manutenção na máquina, preventiva, né? Diminuir esse efeito negativo. Se esse vídeo foi útil para você, te ajudou de alguma forma, deixa um like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Eu sou o Paulo, do canal Paulo Soluções. É um prazer ter você comigo. Um grande abraço, até o próximo vídeo.